Olha que louco. É, família, pra quem não foi inscrito no canal, se inscreve, deixa o dedo no like aí, compartilha o vídeo. Essa irmã minha é muito retardada na cabeça. Ela é sem noção, ela não bate bem na cabeça. Precisa internar ela. Pelo amor de Deus, como pode ser uma menina tão sem noção assim? Eu vou terminar esse vídeo aqui, família. Um vídeo meio pequenininho, meio curto aí, mas... Não dá, não dá. Ai, caralho, velho. Agora ela parou. Com a loucura dela. Quem não foi inscrito no canal aí, família, se inscreve aí. E mete o dedo no like e compartilha o vídeo aí, porque... O namorado dela tá dormindo lá. Ela não deixa o namorado dela dormir. Não bate bem na cabeça essa menina. Tchau, família. Tchau, tchau. Fica com o Deus, velho.